honored members of the UWC, the situation on Katern has deteriorated more quickly than anticipated. The latest surface scan has confirmed our greatest fears. We have discovered that this planet harbors a civilization and that they find themselves on the brink of total annihilation. It is the duty of the UWC to ensure all life in the galaxy has the opportunity to grow and thrive. We must intervene. I have mobilized Space Corps. We have determined that the best course of action is to evacuate as much of the population as possible. Thanks again for letting us work here. Quinn! Quinn! We've received an urgent mission from Space Corps Command. Seriously? Yeah. But we just tracked down this lost civilization. All right, what does it say? You won't believe this. We've been assigned to the Katern mission. Huh? They don't usually send scientists on a rescue operation. Was there a mix-up? Let's hear the update. The situation on Katern has deteriorated. We've lost contact with our satellite, and we need your team to provide reconnaissance and support to the rescue operations from orbit. You're the only expeditionary research team in range. Coordinates and objectives have been uploaded to your ship's AI. There's no time to waste. Please depart immediately and review the mission briefing en route. All right, team. Our directives have been updated. These artifacts can wait, but the rescue team can't. So let's get moving. Quinn, you need to take a look at... What is that? We're in some sort of asteroid field. Are you sure you got the right coordinates? Well, I've checked the instruments. We're staring right at Keter. It's breaking apart. Too late. Abort the mission. Get us out of here. Here we go. All thrusters in full reverse. This is the Aurelius to all Space Corps vessels. Do not enter this system. Repeat, do not enter this system. The planet appears unstable. Megaton pulses are flooding our instruments. We can't escape. Preparing for impact. Abort the mission. E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro Hitokiri, vamos fazer um vídeo pra vocês, tudo belezinha? Resolvi trazer esse jogo de ficção científica, um jogo de sobrevivência, tá? Ele é um jogo que precisa jogar tanto sozinho ou cooperativo, tá? Something interesting. Let's find out what. Beleza. It's deciding if it wants to grow more. Beleza, vamos lá. Vou explicar para vocês como é que funciona esse jogo. A gente tem que escanear, né? I can hear gurgling underground.
Tá, o que acontece? A gente tem que escanear para poder coletar os recursos, tá? Como todo jogo de sobrevivência, a gente sabe, né? Que o próprio nome já fala, né? Sobrevivência. Então a gente tem que sobreviver. Aí, pelo que parece, a gente teve uma queda da nossa nave. Deixa eu conversar com o Carl aqui. Cadê você, Carl? Carl, this is an emergency. Can you locate the crew? Where is everyone? Negative. Crew location cannot be determined due to atmospheric interference. What? But that means I'm on my own. Carl, locate the ship. That must be where they're heading. Affirmative. I am searching for the Aurelius. As I'm searching, I strongly recommend you refresh yourself on basic Space Corps survival techniques. Eu vou omitir o tutorial. There's no time for that. The crew could be in danger. I understand. I have located the Aurelius and marked it on your map. Research is complete. Awaiting new research. Beleza, eu omiti o tutorial, galerinha. Sabe por quê? Porque quando a gente está conversando com o Cal, essa inteligência artificial aqui, a gente não pode fazer nada. Então, por exemplo, a gente não pode colher, a gente não pode escanear, a gente não pode lutar. Então, é um empecilho muito, muito grande. Então, toda vez que vocês conversarem com ele, fique em algum lugar seguro e espere terminar de falar. Porque enquanto ele estiver falando, estiver explicando, estiver conversando com vocês, ele vai ter inimigo te atacando, vai ter as toxinas do lugar, às vezes o oxigênio acaba, às vezes você fica com fome e você não pode fazer nada. Tem que ficar só por conta, esperar ele conversar. Tá? Vamos lá. O que a gente tem aqui, ó? A gente tem... O que a gente tem aqui? Que é o principal que eu vou explicar para vocês. A gente tem investigar. O que serve esse investigar? Esse investigar, galerinha, é os recursos que a gente pegar ali, igual minerais ali. Eu preciso de minerais para desbloquear o diagrama de termostatus, né? Que seria para aquecer o corpo. A gente sente frio, a gente sente calor, a gente sente fome. A gente vai ter que... Como é que fala? A gente vai ter tipo uma resistência a por exemplo, a certos alimentos, por exemplo. Às vezes você come algum alimento, alguma fruta, alguma coisa, e essa fruta não está temperada, por exemplo. Vão ter que cozinhar, vocês vão ter que craftar uma cozinha, um termotástico, para poder se alimentar, né? Então, o que a gente tem ali? A gente já tem... Vou mostrar para vocês aqui. A gente tem aqui o sangue, né? Vocês viram ali, ó, que eu não fiz nada, já perdi 90, já perdi 10% de sangue, né? Temos o vigor, tá? Esse vigor, ele é consumido com o quê? Ele consome, não é para correr, é, por exemplo, vocês vai utilizar uma ação aqui, ó, vai consumir vigor. Então, esse vigor vai ser basicamente a fome. Então, vocês recupera o vigor se alimentando, tá? Vamos aqui voltar na interface. Então, o que acontece? Vocês vão ter que obter os recursos, vão ter que fazer pesquisa, e prestem bem atenção nisso. Após vocês fazerem a investigação, ele não craftou, tá? Ele só investigou e fez o diagrama para vocês fazerem, tá? Mas eu vou explicar isso aqui para frente. Vamos fazer um outro diagrama aqui. A gente vai ter combate, a gente vai ter armaduras, a gente vai ter infraestruturas também para a gente poder construir uma habitação, né? Um habitat. Como eu disse antes, galerinha, esse jogo é tanto sozinho e tanto cooperativo. Então vocês podem jogar com outro player, tá? Uma coisa que eu tenho que dizer para vocês é o quê? Peraí, deixa eu só na investigação aqui mostrar pra vocês. Tá vendo esse círculo aqui, galera? É o tempo que ele tá demora pra fazer. Tem um jeito de adiantar isso aqui, sim. Mas gasta recurso, tá? Um recurso específico, tá? Mas vamos ir sem pressa. Tá, a gente tem objetivos ali. Viajar até Aurélio.
que é nosso ponto do mapa. A gente tem esse mapa tridimensional aqui e tem um mapa daqui também, tá? Beleza? Que a gente tem mais aqui também que eu vou mostrar pra vocês? Tá, investigou, beleza. Sobrevivência. Fruto de oxigênio. É uma boa. Tá, componentes, combate. Eu vou precisar muito disso aqui. Tá, eu tenho que fazer um chip de investigação para poder fazer nessa linha, tá? Tem que prestar atenção nisso aqui, ó. Tá essa linha azul aqui, ó. É que cada linha para poder liberar, vocês não vão poder fazer tudo de uma vez, não. Fez aqui, liberou o chip de investigação, aí esses tá isso aqui liberado. Fez isso, tá liberado torreta. Tá? Então deixa eu colocar o essencial aqui. A gente pode jogar tanto na manete, tanto no teclado, tá? Vou melhorar aqui. Vai precisar de 5 dados de cristais. 10. Beleza. Como que a gente investigou? A gente vai vir aqui, nessa aqui, interface de fabricação. Aí sim, vai estar aqui para vocês fabricarem, tá? A gente pode seguir isso aqui, que vai deixar como objetivo os recursos, tá? Eu vou precisar de mais recurso, telemoderna, cristal de Kispans. E a gente também tem aqui, ó, os objetivos, tá? Cada objetivo feito, basicamente é uma conquista, né? Vai ser uma conquista aqui. E a gente tem a interface de evolução, tá? Que a gente pode evoluir. Mas como comecei agora, não tem nada. E tem as missões diárias também. As missões diárias dá um recurso, tá vendo? 20 de crédito, 25, oxigênio. E sempre tá atualizando. Mesmo se vocês estiverem jogando esse jogo em offline, vai estar sempre atualizando isso aqui, as missões diárias também. Tá, deixa eu ver aqui a interface aqui. Aqui na sobrevivência. Investigar a mochila. A gente tem essa parte aqui, ó, que é nosso inventário, tá? Que a gente pode carregar. Aqui será os recursos dos itens. E aqui os que são recursos que vocês precisam para melhorar. Então são os 4 específicos, tá? Como vocês viram aqui, ó, meu oxigênio vai acabando, tá? O vigor também. Então não é só ficar explorando, não, tá? Tem que prestar atenção em tudo. Looks like a new sample. It's deciding if it wants to grow more. Beleza, oxigênio. There's a resinous substance dripping out. Tá, vamos craftar aqui. Tá, a mochila ainda a gente não pode. Eu preciso... Vou fabricar um aqui, que eu vou precisar. E eu vou precisar de... Uma picareta, né? Tá, vou precisar de dados e cristais e orgânicos para poder liberar botiquim de sangue. Tá, esse aqui ainda não pode. Beleza. Tá, vamos ver pra onde que a gente tem que ir. Tem nossa nave aqui. E quando a gente faz um mapa, galerinha, ele é em tempo real, tá? Então, se tiver inimigo e vocês abrirem o mapa, tem que ficar esperto, porque senão vocês são afetados, tá? Uma outra coisa também, galerinha, é que... A gente, como que eu disse, a gente sofre... penalidades, por exemplo, sentir frio, sentir fome, se fica à noite vai ficar frio, se começar a chover, dependendo da chuva, se for ácida, se for chuva de cristal,
pode danificar, né? Tá, nosso objetivo é aqui, tá? Vamos seguir aqui. Beleza, coloquei um ponto aqui pra gente seguir. Eu preciso fazer uma... Seria uma picareta, né? Isso aqui. Beleza. Então, a gente não precisa ficar mendigando aqui, esperando o trem fazer não, tá? Aí vai ficando um círculo aqui, ó, já tá investigando a interface, investigação, ó. Então, só tacar a bola e... continuar explorando. Descer, né? Vai descer. A câmera aqui, ela só funciona assim, de perto e um pouquinho pra cima, tá? Não vai mais que isso. Tá, deixa eu vir aqui. Por exemplo. Tá, outra coisa aqui também, galera. Por exemplo, se vocês coletaram recurso, por exemplo, tem inimigo te atacando, e vocês não tem tempo para escanear, vocês podem pegar o recurso e depois vocês podem escanear dentro da mochila mesmo, tá? Igual aqui, ó. Por exemplo, peguei o recurso dentro da mochila mesmo. Vai escanear, ó. E lembrando, toda vez que vocês escaneiam, deixa eu pegar esse aqui termotástico aqui. Não vou morrer de frio. E se eu morrer de frio, me quebra, né? Beleza? Deixa eu ver se aqui já dá pra fabricar aqui. É, uma coisa muito importante que eu tenho que falar pra vocês é o seguinte. Se a gente morrer, galerinha, a gente perde tudo. Tudo, tudo, tudo mesmo. Os recursos, né? Os recursos, por exemplo, se vocês tiverem com armadura, tiverem com arma, tiverem com outra, qualquer outra coisa, a gente perde. Mas a gente pode recuperar onde a gente morreu, tá? Então, é só vocês... localizar no mapa onde que a gente o local onde que vocês morreram. Opa. Caneia. Beleza. Deixa eu ver para onde que eu tô indo aqui. Pra cá, né? Uma outra coisa também que vocês têm que observar. Tudo aqui vai ter durabilidade, tá? Então, elas não são infinitas, tá? Vocês vão ter que fazer elas várias e várias vezes. Então, acabou a porcentagem aqui, ó. É a durabilidade. Acabou a durabilidade, já Elvis, tá? Ainda não posso melhorar, sobrevivência. Eu preciso chegar... trajezinho aqui. Infraestrutura por enquanto não. Preciso melhorar a investigação. Beleza.
melhorar nossa habilidade aqui. Nutrients, warning. Tá, vou melhorar observação de cristal, dá a probabilidade de 15% de você de obter mais dados, né? É um dado extra. Então vou pegar esse aqui. Beleza. Não vou mexer com você. Deixa eu ver pra onde a gente tá indo certo. Assim, né? Tá, deixa eu tirar aqui. Esses negócios, galera, a gente sempre vai ter que ficar fazendo isso aqui, ó. Vai ter que vir mais, mexer no inventário. Vou colocar você aqui. Tá, você não vai querer ir? Peraí. Vou vir aqui mais. Não vai ficar. Tá, então deixa eu consumir. Stripped to the stem. Space Core Escape Pod Model number 3201. Tá. Tá, ele foi pro outro lado. Tá, deixa eu direcionar isso aqui certinho. Deixa pro norte. Beleza. É um chão, hein? Beleza. Os inimigos nesse... Os seres que ficam nesse planeta, eles são... Alguns são passivos, outros são bem hostis, tá? E não vão achando que a gente vai ficar só num planeta não, tá? A gente vai ir pra outros também, tá? Tá, deixa eu ver aqui, investigação aqui. Preciso fazer isso aqui, preciso dar de cristal ainda, não tenho. Preciso fabricar cura. Também não. Tá, deixa eu... Fabricação aqui. Isso aqui eu preciso. Tá, tela moderna. Tá, outra coisa importante aqui é que cada... item de armadura ou que vocês equiparem vai ter uma bonificação. No caso aqui, esse capuz protetor aqui vai ser físico 25% a mais. Esporas também vai ser mais 40%, que seria os recursos, né, que a gente coleta aqui, tá? E redução de perigo 25%, tá? Tá, esse aqui vou precisar craftar. Tá, deixa eu ir. Pera aí. Vou em componentes aqui. Vou investigar. Deixa o pau quebrar. Não, não quero acabar só com você. Nutrients low. Beleza, eu já tô com fome. Beleza, tem que colocar oxigênio. Tá, tecido de fibra. E... Era pra ser esse aqui, né? Investigar, né?
Beleza. Vocês viram? É bem de boa, tá, galera? Life seems to be slowly disappearing here. Ao menos de início, né? Mas uma coisa também que é interessante com esse jogo, os recursos, eles dão um respawn, tá? Então é super de boa. Igual, por exemplo, craftei esse aqui agora. Craftei não, perdão. É, coletei o recurso. Depois, com o tempo, esse aqui vai se regenerar e vai aparecer aqui de novo. Então a gente nunca vai ficar sem recurso, né? Só vai faltar a gente ter espaço. Beleza. Escanear aqui. That's for when I'm hurt. Can't get any healthier. Tá, eu estou indo pro objetivo. Tá, tem um acampamento ali e tem mais recursos ali. Cara, esse inimigo ali que eu tô sem arma. Tá, deixa eu ver aqui. Tá, preciso de dados orgânicos. Aqui das orgânicas ainda. Any more oxygen and I'll buff. Tá, deixa eu ver aqui onde é que a gente tá indo. Tá, deixa eu e no acampamento ali. Nutrients warning. I did it. Eu não sei, galerinha, que eu não cheguei a jogar muito esse jogo. Eu não sei se a gente vai ter veículos, tá? Se a gente tiver veículos, eu acho que seria, eu acho que provavelmente deve ter sim. Hello? Anyone? We need to find out what happened. Beleza, trocamos de capacete, ó. Ele tá em 100% com a lanterna, tá? It's a makeshift shelter. It was recent too. I don't think I have it in me to listen to this. Beleza, pegamos um trajezinho ali. Captain's log. Good day. We finished setting up our little outpost here. The wounded are being treated and oxygen supplies are sorted. Nearly everyone's accounted for. Nearly. We've been out searching for Quinn. Still, no sign of her so far. But she's tough. I'm sure she's made it.
During our search, we discovered a massive collection of runes. They look similar to the image we received during the briefing. After we find Quinn and patch everyone up, getting to those runes is going to be our top priority. What? Everyone, diamond formation! Get in a defensive position! Protect the wounded! Incoming! They're engaging! This can't be happening. Everyone's gone. Just like that? Beleza. Como eu disse, né, galera? A gente tem que esperar. Esperar ela falar, esperar ela conversar primeiro, para depois a gente poder fazer qualquer coisa. Então, não adianta vocês entrarem em combate, tentarem mexer aqui para mexer com os recursos, alguma coisa aqui, que não vai funcionar. Só organizar aqui um pouquinho. Tá, a gente tá com fome, hein? Beleza. I don't need that. Tá, na verdade eu não precisava disso aqui, né? Nutrients, warning. So, our crew was attacked and were forced to retreat. I am not detecting any signs a retreat took place. The most probable outcome is that our crew did not survive the attack. Due to this emergency situation, you are now acting captain. The responsibilities of this mission are now in your hands. What? Me? Deixa eu sair aqui do das falas aqui, porque senão a gente não consegue fazer nada. Aí não, né? Aí é muito inimigo, né? Beleza, vamos ver para onde a gente está aqui. Temos ali para baixo, temos para cá. O Aurélio está à minha direita. Tá, deixa eu... organizando coisa ali. Tá. Beleza. Isso aqui já dá pra melhorar. Sobrevivência, a mochila ali.
Rede. Estrutura. Tá, beleza. Tá, a gente pode localizar. Máquina danificada. Beleza. Vamos em... habilidades aqui. O que, que a gente tem de habilidades aqui? Observação. Tá, diagrama de mini torreta. Vou pegar esse mini torreta aqui, hein? Que vai ser útil demais da conta. Tá, eu preciso fazer uma mochila. Um capuz aqui também não dá pra fazer. Capuz precisa de dois, né? Beleza. Filtro. Tá. A torreta ainda não temos. Cabos elétricos. Tá, deixa eu me alimentar. Não tem um alimento. Tá. Vamos ver para onde que a gente está indo aqui. Tá, ali está a nossa nave. Descer, né? Não subir, né? Isso. Beleza. Void Sea discovered. This, take a look at my discoveries. Só tá fora. Dois contra um não dá, né? Deixa eu colocar essa arma aqui, mais perto. Senão... tá, deixa eu desequipar esse aqui. Beleza. É, eu troquei, galerinha, sabe por quê? Porque como que esse aqui consome, então ele vai consumir lanterna. Então... tá, eu não posso carregar mais. Rede. Tá. Suits run out of pockets. Deixa eu ver aqui o que dá pra tirar. O que, que eu posso tirar. Fino bruto. Beleza. Mas já tem espaço aí. Beleza. Suits run out of pockets. Tá, eu preciso
Eu preciso fazer... sobrevivência aqui. Eu preciso fazer isso aqui, ó. Precisa de dado orgânico ainda. Mais dado orgânico. Esse dado orgânico, galera, a gente pode conseguir ir matando os inimigos, tá? Beleza. Beleza, bora. Tô ligado que eu tô sem nutrientes. Pera aí. Tem alguma coisa aqui, ó. Eu tô morrendo de fome, hein. Vou morrer de fome. Que bosta. Não tem nada que possa criar. It's deciding if it wants to grow more. Tá, eu acho que eu peguei comida aqui. Tá, quando a gente vai morrer de fome, galerinha, a gente perde sangue, tá? Então tem que ficar muito esperto com isso aqui pra não morrer. Tá, deixa eu... tá, vamos... deixa eu ver pra onde a gente tá indo. Tem um cristal ali de todo tamanho, hein? É bom a gente pegar porque a gente vai precisar disso aqui. Nutrients critical. I've never seen something like this on any planet I've been to. Indeed, I cannot calculate what this structure is made of. Caution, it is radiating an unusual energy. Analyzing. This energy is exhibiting a pattern, almost as if it is an encoded message. I can't hear you, Carl. My vision's getting blurry. I can see something in this structure. Research completed successfully. I see five obelisks, promising to revive me if I fall. I see something watching me. Something big. It's getting covered in something. I see spirals appearing all over it. It's starting to crack. The
other obelisk seems so close. If I could connect them, I can travel freely between them. Eighth time, please move away from this structure. Repeating for the 13th time, please move away from this structure. Relax, Carl. I don't quite know what just happened. But if this thing can be trusted, we just learned some valuable information. Research is complete. Awaiting new research. Beleza. Como diz, galerinha, enquanto tá falando, lá, ele tava falando, nosso vigor indo embora. Não espera nada. Tá, eu preciso disso aqui, mas... Eu tô morrendo. Droga, vou morrer de fome. Warning, radiation detected. Health, warning. Warning, radiation detected. Radiation, that isn't good. My suit won't be able to protect me long here. Everything hurts. I want to go home. Eu vou acabar morrendo. Não tem. De comida. Vou morrer. Não deu tempo. Olha que maravilha. Isso aqui eu não sabia, hein, galerinha. Isso aqui eu não sabia. Eu tinha morrido antes de achar esse monolito. Apareceu uma fissura aqui. Massive anomaly coming from the planet's surface. I have plotted the location on the map. Tá, pois é, galera, esse monolito. Então a gente salva ali, né? Que maravilha. Tá, porque quando eu morri, galerinha, eu tinha perdido tudo sem ter nada. Então é essencial então vocês acharem esse monolito, esse obelisco aqui, né? Esse obelisco aqui para não ter que perder todos os recursos. Que perder os recursos é horrível, tá, galerinha? Horrível. Dá pra gente melhorar? Não. Beleza. Agora. Hazard protection critical. Eu tô indo certo. Certo. It's deciding if it wants to grow more.
Deixa eu ver o que dá pra gente craftar aqui, hein? Nowhere to put that. Suits run out of pockets. Não tem espaço na mochila. Organiza. Tá precisando de 4 cabos aqui. Cabeados elétricos, né? Fabricar uma pá também. Rede. Beleza, gel. Preciso de um tubo e bioseta. Tá, deixa eu liberar espaço aqui. É o seguinte, eu vou tirar você aqui. Porque eu preciso. Preciso craftar aqui. Beleza. Beleza. Precisamos de um carapaço de tinodro. Beleza. Como vocês podem ver, galerinha, é super de boa, tá? Super de boa. Ao menos por enquanto, né? Eu tô no início do jogo. Então, realmente o esquema desse jogo, a gente tem que obter os recursos principais aí, somente para não morrer de fome. E morrer de fome é foda, né? Eu queria te escanear, né? Mas você não deixou. Tá, eu tenho que craftar picareta aqui. Não tem recurso. Ai, bioseta, oh, que maravilha. Hazard protection critical. Beleza. That's not a weapon. Estou sofrendo de radiação, isso não é bom. It's too solid to break without the proper mining equipment. Tá longe ainda. Research completed successfully. Só deixa eu ver aqui. Sobrevivência aqui. Ainda não temos dados suficientes. Também não. Deixa eu melhorar nosso status aqui. Beleza. Então, nível 4. Ah, outra coisa que eu não falei aqui pra vocês, galerinha, que a gente tem mais de um personagem, tá? A gente tem mais 2 personagens. Mas a gente tem que ter um crédito, né? Crédito do jogo para poder. A pickaxe might reveal what's inside. It's deciding if it wants to grow more. É, eu tava precisando craftar aqui, né, velho? Comer aqui, craftar picareta. Beleza. Tá, a gente vai precisar de tubo também, né?
só lá. Da rede. Tá vendo essa, tá vendo? Vocês estão vendo essa barrinha verde aqui, galerinha? Essa barrinha verde aqui é que é o tempo de crescimento, né? Então ela vai dar respawn. It's deciding if it wants to grow more. Tem certo. Tem certo. Eu acredito que no multiplayer deve ficar bem mais difícil, deve aumentar a dificuldade de sobrevivência. Porque quando tem jogos assim de sobrevivência, assim, quando tem... Isso, metador, legal. Aham, nem triscou o sangue dele. Não, boa sorte. Esse aqui não parece ser... Não parece ser bom, hein? Esse jogo, pra quem não percebeu também, galerinha, ele é um estilo quadrinhos, né? Ele é um estilo quadrinho retrô, né? Não tem espaço. Organiza. Tá, vamos. E a seta não posso eliminar. Troca isso aqui. Beleza. E tu? Vou soltar. Beleza. So our suits run out of pockets. Here. They must be at those ruins. Automated broadcast detected. Now playing back message. Play the message, Carl. Just in case. To my fellow crew members, stay strong. We've taken a beating, but we'll pull through this together. Many survivors have been secured so far, some injured. We've remobilized and set up a temporary camp nearby.
We have secured resources and medical equipment. All Space Corps operatives need to make their way to our camp. This message will repeat until all crew members are accounted for. We are in a desert region rich in coral. Message concluded. They must have arrived here first, and then moved to that camp. Now they must be at those ruins. Let's go. Bom, galerinha, já deu um tempo bom aí, né? Pra gente fragar esse jogo. I can't carry anymore. É um jogo bem da hora mesmo, bem bacana. Essa questão de sobrevivência é uma pegada muito boa. Então, eu espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de comentar, dá um tapa no like. E se você não é inscrito no canal, se inscreve aí. Dá uma forcinha pra gente possa estar melhorando o canal. E possa aí tá trazendo mais conteúdo como esses aqui. Acabou que eu acabei falando muito nesse jogo. Porque é muita coisa, é muita informação. E é um jogo que realmente vale muito a pena, tá, galera? Vale a pena demais a conta vocês darem a chance pra esse jogo aqui, hein? Porque é um jogo que dá pra pegar e gastar altas horas nele, tá? Eu só não cheguei a testar em multiplayer, infelizmente, porque não tem ninguém para jogar em multiplayer, então é complicado, né? É complicado. Suits run out of pockets. Então, fica meio complicadinho isso aí. Mas tirando isso, é um jogo super de boa, tá, galera? Super de boa, super recomendo. Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado. E não deixe de comentar, dá um likezinho pra gente aí, que isso ajuda demais. E é isso aí, galera. Kotaro Hitoki Saneki. Falou, até mais. Sayonara. Pockets. Nowhere to put that. Anymore. Research is complete. Awaiting new research. Freezing in progress. Nowhere to put that. I can't carry anymore.
research completed successfully. Hazard protection critical. Nowhere to put that. Hazard protection offline. A piece of the communications array. It works! Carl, report our status to command. We need help immediately. Transmitting emergency message. Sent. Message failed. The ionosphere appears to be deflecting outgoing transmissions. We're on our own. Nowhere to put that. Got to get some first aid. Warning, corruption detected. Freezing in progress. Core escape pod model number 32. Freezing in progress. In progress. Reporting for duty. Kanga and Hadra are ready for action. Professor Zane's ready to get back into the thick of it. Quinn Hicks, report.